Quer falar alguma coisa? Nada a declarar, porque esse carro vai gastar muito. Vamos ver como é que está aqui a parte de baixo aí do motor do nosso Chevette. Aí galera, já tiramos todos os parafusos, né, da tampa, tava colado, né, aqui, é só descolar para ver como é que está, né, aqui embaixo aí do... Emborra, não tem nada. Não, tudo ok, mano. É o nosso pescadorzinho aí, nosso pescador. Muitas vezes, galera, você acaba, né, jogando muita cola, né, muita cola aqui, ó. Pra poder colocar junto, e essa cola acabou aqui, ó. Acabou, né? Obstruindo essa passagem aqui. Tem até um pequeno aqui, ó. Acaba obstruindo essa passagem, né? É verdade. Temos que ter muito cuidado quando a gente, né, for passar cola, né? Visivelmente tá tudo, né, ok, né? Não creio eu que não vou mexer, né, em nada na parte de baixo. Nosso Chevette, acho que aí não mexer, né? O carro não tava com defeito, né? Mas nós não vamos mexer. Aí pra soltar lá, se fosse pra gente soltar lá os pistão, nós tinha que afrouxar esses parafusos, né? Esses parafusos aqui, ó, ficar tudinho pra gente retirar, né? A gente retirar os pistão, né? Zero. Mas isso não vem ao caso, né? Tá zerado, viu, Mike? Tá zerado? É doido aí. Aí, nós vamos mexer. Aqui nosso pescador, isso aqui, ó. Isso aqui é bomba de óleo, mano. É isso aí, galera, esse foi o vídeo, né? Até o motor todo desmontado por completo, ó. Desmontei o motor por completo, né? Geramos cabeçote. Fizemos aí uns vídeos aí do nosso desmontagem. Lembrando que é nós mesmos que vamos, né, montar o Chevette, o motor do Chevetão, né? Já avisei que vai dar merda isso, né? Devagarinho, vamos, né, pintar, né? Vamos fazer, né, todo, né, um trabalho pra montar novamente, né? Vamos dar um talento, né, por completo. Vamos descarbonizar, né? Vamos dar um talento aí, galera. Não esquece de se inscrever no nosso canal pra fortalecer, né? E vem muitas coisas pela frente, galera. É uma novela do nosso Chevetão, né? Uma novela que temos várias coisas pra gente, né, fazer ainda, ó. Esse aí é apenas o começo, né, do nosso projeto. Temos aí suspensão, né? Você que acompanha os vídeos anteriores, vamos ficando por aqui, né? Valeu. O canal é Filho 90. Não se esqueça de deixar o like para fortalecer o nosso canal. Fala alguma coisa? Nada a declarar, porque esse carro vai gastar muito. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you?